Camarada, não se preocupe com isso. Acontece com todo mundo. Coloquei uma nova opção de estratégia. Guys, tá tudo certo no lobby aí? Porque, cara, na largada um monte de carro saiu andando e eu fiquei parado. A largada não ativou pra mim. Só falta uma parada, só uma parada nessa estratégia. Deus, né, joguinho? Você recebeu uma punição de tempo pelo último incidente. Sabia que ia tomar essa cu. Sacos. É cor, essa porra de segura. Cuidado com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles. Esses 3 segundos, eu já não tô nem aí mais não. Bom, fique longe da linha branca na saída. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar.